o som do silêncio. Na casa do Reinaldo nasceu a Amanda, que já era amada muito antes de ser gerada. Tão esperada, a Amanda amada foi crescendo e adorava ir à escola. Tinha vários amigos e sabe de uma coisa? Ela carregava um segredo com ela. É que Deus, muito contente, ao fazer a Amanda, disse: Você vai ser diferente e vai ensinar aos outros o som do silêncio. A Amanda não escutava os sons que a gente ouve sempre. Não ouvia o som das palavras, mas via que para se comunicar as pessoas não usam só a voz. Usam também os olhos, mexem a boca, falam com as mãos. E Amanda fazia isso, falava com o corpo. E com muito talento conseguia mostrar o seu sentimento. Outro dia, na aula de ciências, o professor Orimar deu aula sobre o fundo do mar. Falou dos peixes, desde o lambari ao tubarão, de baleia, peixe-espada e sereia. Todos logo se interessaram e combinaram uma aula prática, de mergulho mesmo, na cidade do Guarujá. Você já esteve por lá? Pois fizeram uma excursão. Que diversão! E lá foram eles, maiô, boia, pé de pato, mochila, lanche, boné, chinelo e tinha até sapato. Quanta coisa levaram! Amanda era a mais animada. Quando chegaram na praia, todos a postos, depois de ouvirem a instrução, deram um pulo no fundo do mar. E de repente todos ficaram atentos e acharam estranho, porque todos ouviram o som do silêncio. Vamos ouvir? Todos ficaram assustados com o silêncio do fundo do mar, menos a Amanda, amada, que loguinho começou a sorrir e a nadar. Foi então que seus amigos descobriram seu segredo. É que ela era uma sereia do fundo do mar. O projeto A Vez da Voz reuniu mais de 30 voluntários em busca da inclusão social. Toda criança merece